O Plano Nacional de Educação é um planejamento que inclui 20 metas para serem cumpridas por todos os municípios brasileiros ao longo dos próximos 10 anos. Reunião que aconteceu durante o dia todo foi dividida em duas etapas. A primeira fase, realizada no período da manhã, contou com a participação de prefeitos, presidentes de câmaras municipais e secretários de educação. Mas foi à tarde, durante a segunda etapa do encontro, que os secretários aprofundaram a discussão sobre o assunto. É um momento em que o município vai reunir todas as modalidades de ensino que ele oferece, desde a educação infantil até o ensino superior, e vai fazer um diagnóstico. Como está a realidade desse município? O que nós queremos para ele? E, em cima desse diagnóstico, ele vai olhar as 20 metas do PNE e vai ver quais são as principais, quais são as mais importantes nesse momento. Para conseguir concretizar as metas, ainda será necessário enfrentar diversos desafios. Entre eles, a administração de recursos financeiros disponíveis para atender às necessidades educacionais de cada município. O plano estabelece como meta mínima 7% do PIB no quinto ano de vigência do plano e 10% no décimo ano. Atualmente, apenas 6,4% do PIB do país é direcionado para a educação. Outra meta é capacitar os professores. Dentro de uma década, 50% deles deverão ser pós-graduados. Os desafios são muitos. Hoje eu digo financiamento da educação, que grande parte depende da União, mas é um assunto que nós temos que discutir muito seriamente. A formação, a valorização do nosso educador. A formação dele, eu acho que é o grande desafio atual. O secretário de Educação de Estiva, que participou da reunião, acredita que o plano irá beneficiar o sistema de ensino de todas as cidades da região. É bom que dá continuidade aos projetos educacionais no município, né? Porque troca de secretário, pelo menos de 4 em 4 anos, você vai ter trocado de administração. Para você não descontinuar um trabalho que está sendo feito, é importante que esse plano seja elaborado e seja aprovado como lei. Outros fatores como planejamento, infraestrutura e principalmente a união entre os municípios foram colocados em pauta. Primeiro, acho que as pessoas devem estar envolvidas realmente na educação, os municípios têm que se envolver, porque nós estamos num território que precisa de mais apoio, de mais recurso, de mais interesse da sociedade para acertar realmente essa questão da educação que vai envolver todos os setores. Ela vai trazer novas perspectivas para os municípios em nível de educação e ela traz novas oportunidades, né? Vai clarear um pouco mais o nosso trabalho, nos mostrar um caminho para 10 anos. Nós temos que pensar o município à frente, planejar hoje para conquistar em 10 anos.